Olá, torcedor, grande abraço para todo mundo. Estamos começando mais um Canal Esportes pela TV Macanal 25 nesta segunda-feira, dia 14 de março. E nós vamos repercutir os principais assuntos do futebol no final de semana, deixando você bem informado com as notícias do esporte e principalmente o futebol de Alagoas, que teve sua penúltima rodada desta primeira fase com praticamente todas as situações definidas. Com os clubes que vão lutar pela permanência no quadrangular da permanência no Campeonato Alagoano, CSE, 7 de setembro, Ipanema, Penedense, são clubes que lutam para poder se manter na elite do futebol de Alagoas. E também nós vamos trazer os detalhes das equipes que praticamente, né, já conquistaram classificação para o hexagonal decisivo, com confrontos já acertados para a próxima fase do Campeonato Alagoano. Os detalhes do clássico das multidões, muito movimentado ontem no estádio Rei Pelé, com a vitória do CSA pelo placar de 4-1. E também os gols do futebol nacional, nós vamos repercutir e trazer os detalhes mais interessantes daquilo que ganhou repercussão no final de semana, a partir de agora, no Canal Esportes desta segunda-feira, que está apenas começando. Vamos a um rápido intervalo. Voltamos já. A Prefeitura está iluminando a vida de milhares de maceioenses. Diversas luminárias receberam manutenção ou foram instaladas por toda a cidade, inclusive em comunidades que há tempos sofriam com o medo das ruas escuras, como o Conjunto Salvador Lira. Antes minha mãe não deixava eu jogar aqui, sabe? Porque era muito escuro. Com a iluminação nova, a segurança e a qualidade de vida só melhoraram e a população voltou a usar os espaços públicos, como praças e quadras esportivas. Meu filho hoje pode ficar na praça, eu não fico mais vigiando ele como antes. Diversos outros bairros, conjuntos, ruas e avenidas por toda Maceió também estão sendo beneficiados com uma iluminação de qualidade. Um trabalho da Superintendência Municipal de Energia e Iluminação Pública. A população também pode ajudar avisando de postes que precisam de manutenção. Ligue para o Disque Luz 0800 031 9055. A ligação é grátis. Iluminação, investimento da Prefeitura para um novo tempo em Maceió. O quanto a indústria é importante para o Brasil? Sem a indústria da moda, a gente não teria se encantado com elas. Sem a indústria automobilística, não teríamos tantos ídolos. Sem a indústria médica, muitas vidas não teriam sido salvas. A indústria química é a base de todas essas indústrias. A Braskem tem orgulho de ajudar a produzir um país tão forte quanto o seu povo. Braskem, estratégica para o Brasil, inovadora para o mundo. Tem coisa na vida que a gente nunca esquece. Como aquele café quentinho pela manhã. O abraço apertado daquele velho amigo. A criançada brincando no final da tarde. O cuscuz maravilhoso que a gente sempre quer mais. O nascimento do terceiro filho, celebrado igualzinho ao primeiro. Aquele bolo quentinho e delicioso para comemorar a formatura da sua filha. É difícil esquecer desses bons momentos. Mais difícil ainda é esquecer os sabores que marcaram esses bons momentos. Coringa, forte como o povo nordestino. Nos preparamos com excelência. Cuidamos de cada detalhe. Trabalhamos duro. Nos especializamos em fazer o bem. Isso nos trouxe reconhecimento. A Santa Casa foi eleita uma das 4 melhores empresas de saúde do Brasil pela revista Isto é Dinheiro, em 4 categorias. E é a primeira em sustentabilidade financeira. Santa Casa de Maceió. Fazer o bem transforma vidas. Fazer bem feito traz reconhecimento. Responsável técnico Dr. Arthur Gomes Neto, CRMAR 2503.
Mais de 50% vendido em apenas 2 meses. Venha descobrir por que o Riacho Doce Beach Residence conquistou tantas pessoas. Visite o decorado e conheça um empreendimento com infraestrutura incomparável, serviços exclusivos e 100% de apartamentos com vista para o mar. Riacho Doce Beach Residence é para investir, é para morar, é para veranear. Construção e incorporação Teto e Rava. Legal, então vamos começar o Canal Esporte de hoje trazendo muitas notícias e tivemos mais uma rodada do Campeonato Alagoano sendo realizada neste final de semana e tivemos muitas situações sendo definidas, né? Como principalmente os times classificados para a fase decisiva do Campeonato Alagoano, o chamado o hexagonal decisivo do Campeonato Estadual. Hexagonal porque são 6 equipes que começam a entrar numa linha de confrontos diretos para poder fazer o índice necessário e conquistar a classificação para a fase semifinal e, consequentemente, a final do Campeonato Alagoano, que é previsto, está sendo previsto aí para o dia 8 de maio. O detalhe é que o Campeonato Alagoano chega no momento de conclusão nessa primeira fase e as 4 equipes de pior aproveitamento, 2 de cada grupo, também entram em rota de colisão para poder começar esse processo de permanecer, a luta para a permanência no Campeonato Alagoano no próximo ano. 4 equipes, como eu citei, talvez entre elas, né? 7 de setembro, Penedense e Ipanema, não. São equipes que todos nós já cogitávamos antes do campeonato. Mas um outro time que nós falávamos e que tinha fortes condições, né? Acabava sendo um forte candidato para poder chegar nessa luta pela permanência, era o Murici, que não precisou fazer muita coisa nesse campeonato alagoano, não. Foi se ajustando no decorrer da competição e conseguiu classificação para o hexagonal decisivo. A surpresa mesmo acabou sendo para o CSE, diante de tudo que foi criado, um trabalho de marketing, uma estratégia montada com lançamento de camisas, contratações, a aposta em alguns jogadores do futebol da Paraíba, mas isso não acabou sendo suficiente na primeira fase do Campeonato Alagoano e o torcedor de Palmeiras dos Índios vai ter que se contentar mesmo com o CSE, o Ipanema e o próprio Penedense entrando aí nessa condição de permanecer no Campeonato Alagoano. Vai para os últimos jogos nessa fase, né? Para poder, ponto a ponto, conquistar esse direito de permanecer no futebol de Alagoas. Vamos dar uma olhada nesses resultados, né, do Campeonato Alagoano, dos resultados que acabaram acontecendo neste final de semana. Os jogos que acabou marcando aí a 9ª rodada do Campeonato Alagoano e que teve como destaque o clássico CSA e CRB, onde daqui a pouco nós vamos repercutir e trazer esses detalhes, tá certo? Vamos dar uma olhada então inicialmente aqui no Canal Esportes nos resultados desse final de semana, dessa rodada de número 9 do Campeonato Alagoano e também a situação dos grupos em termos de classificação, como ficou. O Penedense jogou contra o 7 de setembro, esse jogo foi no sábado e o 7 venceu pelo placar de 3-1, o Ipanema perdeu em casa para o CSE pelo placar de 1-0. Jogo de sábado também. O CRB ontem foi atropelado pelo CSA, 4-1. Daqui a pouco nós vamos fazer, eu vou trazer a minha análise a respeito desse jogo. Tive a oportunidade de acompanhar no próprio estádio Rei Pelé e tem alguns aspectos que eu gostaria de citar a respeito desse clássico, onde o CSA venceu pelo placar de 4-1. Aí o cara pode estar pensando, e sem querer desmerecer aqui a forma como o CSA venceu, tá? Mas o cara pode estar pensando, mas o CSA sobrou tanto assim para meter 4-1 no CRB? É claro que os dois gols que o CSA fez, os dois últimos gols, acabaram surgindo no momento em que o CRB estava esfacelado em campo, onde a estratégia estava totalmente comprometida com a presença de um zagueiro com um problema no joelho, no gol, porque o CRB já tinha processado todas as modificações e o goleiro Júlio César já havia sido expulso. Independente disso, é preciso dizer que o CSA foi competente para provocar essa situação no jogo. Então,
O CSA foi melhor nesse aspecto, uma equipe mais organizada diante de um CRB que mostrou num primeiro tempo que estava muito desorganizado taticamente, que precisa melhorar daqui para frente e que é preciso também o treinador da equipe, o Mazola Júnior, entender uma coisa que no futebol é primordial: ter humildade. Saber que a equipe precisa de correções, saber que o time precisa apresentar um futebol convincente para o seu torcedor, pelo investimento que foi realizado pela diretoria, pela aposta em jogadores que talvez muitos atletas precisam ser recuperados, como o Marcos Aurélio, que foi contratado recentemente, o Daxon, que não jogou ontem, o Neto Baiano, que ontem foi titular e aos poucos está readquirindo o ritmo, né, nessas partidas que está sendo lançado. E isso, somado a esses aspectos, acaba tendo um peso para uma equipe que tem um calendário até o final da temporada. Então, são essas condições assim que eu gostaria de fazer essa ressalva para esse resultado. O CSA só veio com essa vitória a mostrar, não vai mudar em nada o contexto do Campeonato Alagoano, porque tanto CRB como CSA são clubes que estão classificados, mas o que eu quero dizer é que o CSA com a vitória é uma vitória que dá moral, porque a equipe mete 4-1 no rival, não tem como ser diferente um processo como esse. Agora é preciso que as coisas no futebol sejam colocadas às claras, e eu entendo que a humildade é importante. Eu não estou aqui levantando nenhum tipo de crítica direcionada ao treinador do CRB, não, mas eu acho que falta muitas vezes humildade no técnico Mazola Júnior para reconhecer que a equipe dele, nos dois jogos que enfrentou o CSA foi bem mais organizado, não é? Foi bem mais organizado e teve, sim, como naturalmente em qualquer clássico, tem as suas chances de gol e que acabaram sendo desperdiçadas. O Jefferson ontem promoveu 2-3 defesas fantásticas no jogo, mas nós temos também que entender que o Júlio César teve as mesmas oportunidades e não conseguiu. Por quê? Porque o CSA é uma equipe melhor trabalhada hoje. É uma equipe que está com peças que talvez não tenha a mesma qualidade que os jogadores do CRB, que alguns atletas em determinadas posições do CRB, mas que o CSA está muito bem ajustado. E isso é um papel que pesa bastante, é um papel que deixa qualquer torcedor entusiasmado com essa situação. E para a gente fechar os resultados desse final de semana, colocar os dois últimos resultados aí no vídeo para você. Santa Rita 2-1 em cima do Asa. Aliás, nesse jogo do Santa Rita, viu, meu querido Fábio Salsicha? Viu, Felipe Ferreira? Josiel Rodrigues. Esse jogo Santa Rita e Asa, vou dizer aqui para vocês. O Tribunal de Justiça precisa tomar uma providência. Essas coisas já começam a passar dos limites. O jogador do Asa fez acusações seríssimas depois do jogo contra o presidente da cidade, contra o ex-presidente da Federação Alagoana de Futebol, Gustavo Feijó, prefeito da cidade de Boca da Mata e vice-presidente da CBF, pressionando o árbitro. O Gustavo tem essa mania. Agora, resta saber se o Tribunal de Justiça Desportiva vai ter peito para tomar uma providência, porque não é a primeira vez, não. No último jogo que teve lá do CSA contra a equipe do Santa Rita, primeiro jogo que teve lá, nós já falávamos que o Gustavo invadiu o campo no intervalo para poder pressionar o árbitro. Como é que o cara que é árbitro de futebol, sabendo que a Comissão Estadual de Arbitragem é submissa à Federação Alagoana de Futebol, vai reagir diante do posicionamento de um ex-presidente da federação e que tem um filho como presidente da FAF? Me diga. Vamos lá. Não tem como ter peito, né? Eu vou trazer daqui a pouco o que disse o jogador do Asa, né? Ô, Felipe, eu vou pedir, por favor, Felipe, para você, deixa essa imagem só aí, o material do Jânio Barbosa, da Rádio Gazeta, né? Nós vamos colocar aqui esse material, deixa só essa imagem aí mesmo, dos resultados aí, para que a gente possa dar uma ideia ao torcedor do que, de fato, está acontecendo no Campeonato Alagoano e que precisa que uma providência seja tomada, porque eu acho que os bons exemplos precisam vir de cima, não é? Os bons exemplos precisam vir de cima. Olha o material aqui do Jânio Barbosa, da Rádio Gazeta. Nós vamos repercutir aqui, pedir aqui o Felipe. Foi só reclamação com a arbitragem da partida. Um pouquinho do material do Jânio Barbosa, para que você possa ouvir, olha só. Entre eles, reclamando bastante, o lateral direito, Chiquinho Alagoano. Você ouve aqui no microfone da Novo Nordeste? Pois é, Chiquinho Alagoano, vamos ouvir. O presidente da Federação do Nordeste aí, dando palpite pro Bandeirinha. Isso não existe. A gente vê um presidente do Nordeste aí, dando palpite.
falou aqui hoje. O presidente da federação aí do Nordeste, xingando bandeirinha, mandando bandeirinha tomar naquele canto, o tempo todo ali. Quem, Chiquinho? O presidente, Gustavo Feijó, o tempo todo xingando no lance do pênalti. No lance do pênalti e quando ia cobrar o escanteio, o tempo todo xingando. O jogo inteiro xingando bandeirinha, dando pressão no bandeirinha. Que exemplo que ele tá dando pra arbitragem? Coisa horrível, gente. Tá importante a palavra. Muito bem. Então foi o trecho desse material que nós recebemos através do WhatsApp, viu, Felipe? Pode trazer até para cá. Nós recebemos aqui no WhatsApp esse material e é bom nós colocarmos isso para reforçar essa ideia que nós estamos falando aqui com base pelo que nós acompanhamos. Isso aqui foi um pronunciamento de um jogador do ASA, o Chiquinho Alagoano, depois do jogo de ontem, nesse material que foi colocado aqui por nós através do WhatsApp, né? Então, detalhe, precisa ter muita calma nesse momento, mas o Tribunal de Justiça precisa também disciplinar as coisas. Porque já pensou, independente da figura, vamos esquecer se o Gustavo Feijó é vice-presidente da CBF, uma pessoa muito forte, influente hoje no futebol brasileiro, vamos esquecer a figura do Gustavo Feijó como ex-presidente da Federação Alagoana de Futebol. Mas vamos supor que todo dirigente que se sentisse ofendido ficasse também todo momento. Eu não estou dizendo que no futebol não tem que haver críticas, né, de dirigente em um árbitro de uma partida, não. Não tem nada a ver uma coisa com a outra. Agora, você querer pressionar e levar ao ponto, se fosse apenas uma coisa que tivesse de fora do espetáculo para dentro, o jogador do ASA não teria se comportado dessa maneira. Então, eu acho que esse tipo de situação precisa ser resolvida, precisa manter um equilíbrio. Eu entendo que o Gustavo, como prefeito de Boca da Mata, politicamente para ele é interessante também que o Santa Rita no futebol esteja bem, né? Mas não pode agir dessa maneira. Porque além de ser um prefeito de uma cidade, ele tem hoje cargos ligados ao futebol e que acabam, querendo ou não, dando a ideia de que há uma mistura no processo. E no momento em que ele se posiciona, nós não sabemos se ele está se posicionando como prefeito da cidade, não sabemos se ele está se posicionando como ex-presidente da FAF ou como um dos vice-presidentes da CBF, que representa aí o cargo do Gustavo, é um cargo importante, porque representa a região Nordeste. Ele é o vice-presidente que responde por toda a região Nordeste junto à CBF. Então, são coisas que o futebol precisa de um equilíbrio, de uma isenção, de uma maneira muito mais prática de um pronunciamento, de se manifestar, não dessa forma como está sendo acusado aí o presidente do... O presidente não, né? Mas o prefeito da cidade de Boca da Mata, é assim que eu quero entender, que o posicionamento dele foi por esse lado. Eu não quero nem entender que foi como do ex-presidente da FAF, nem como um vice-presidente da CBF. E o outro resultado dessa rodada foi o Cururipe, que empatou em 1-1 com o Murici. Com isso, a situação de momento em termos de classificação do Campeonato Alagoano, tudo definido para o hexagonal. Vamos dar uma olhada, então, como foi que ficou a classificação do Campeonato Estadual, trazendo para você esses detalhes. Vamos colocar na tela aí, Felipe, por favor, a classificação do Alagoano. Vamos lá. Colocar na tela a classificação do Alagoano aí, rapidinho, gente. Beleza. Telefone para mim? Beleza. Quem é que tá falando comigo, então? Telefone, vamos lá. Hã? Fábio? Flávio? Beleza, então. Vamos lá. Vamos trazer aí a participação, né, do Flávio conosco. Flávio, você tá em qual bairro? Um grande abraço, bom dia para você. Eu estou no Pontal. Pois não, Flávio. Pode ficar à vontade. Eu trabalho também, eu não vou me dizer aqui, porque eu trabalho sobre fotografia. Eu estava também ontem em Boca da Mata, e na hora da execução do hino do Brasil, o Gustavo Feijó estava na porta, em frente ao pessoal que estava desse lado para cantar o hino. E ele insistentemente olhava para os juízes, as bandeirinhas, e fazia gestos com as mãos. Se você não fizer isso, você está... Aí batia com as mãos. Você está... Todo mundo viu isso e ouviu. Inclusive o Oswaldo Barbosa e o Nelson Filho, da Rádio do Nordeste, que era a cabine mais próxima disso, ouviram e ficaram apontando. Se você entrar em contato com o Oswaldo Barbosa, ele vai dizer tranquilamente. E no final do jogo eu fui tirar umas fotos, e quando um repórter entrevistou o Gustavo, perguntou se ele ali naquele momento ele era presidente, era vice-presidente do Nordeste, era algum componente da federação, o que era que ele era? Ele disse, eu sou aqui prefeito de Boca da Mata. É. E eu tinha outra oportunidade também. Eu já vi ele entrar em campo e bater a mão no bolso assim com os jogadores de Santa Rita, como que ele ganha, que eu dou dinheiro e batendo assim. Quer dizer, faça as coisas como você está dizendo, que precisa acabar
pra dar pra... Futebol não é isso não. Futebol tem que ser nas quatro linhas. E o Chiquinho tá certo, pelo visto aí. O pênalti foi marcado do Asa, o lance que realmente caracterizou o pênalti, tinha passado mais ou menos 5 minutos e o bandeirinha marcou porque ele pressionou. Marcou porque ele foi pressionado pelo Gustavo. Obrigado, viu, Flávio, pela sua participação valorosa, importantíssima a sua participação. Obrigado pela oportunidade. Eu que lhe agradeço pela sua participação no 3377-9097. Né? O telespectador está nos acompanhando no bairro do Pontal e trouxe essa informação. Independente de atitude, o Gustavo ele pode pagar um jogador de Santa Rita, porque querendo não, ele é um prefeito da cidade, como ele mesmo disse aí com a participação do Flávio, quando foi perguntado, estava na condição de prefeito da cidade. E eu entendo que politicamente para o Gustavo é importante ter um Santa Rita por cima. Não é? É importante, agora precisa saber separar as coisas. Eu acredito que quando ele vai para a linha de combate, para o confronto direto, como está acontecendo nos últimos jogos na cidade de Boca da Mata, isso acaba sendo muito ruim, porque querendo ou não, não é todo mundo que vai ter o equilíbrio para poder separar a figura Gustavo Feijó, prefeito de uma cidade, da figura Gustavo Feijó, vice-presidente da CBF, da figura ex-presidente da FAF. Ele se tornou uma pessoa muito influente, conquistou isso, e eu já disse aqui em várias oportunidades. Gustavo conquistou essa condição e nós temos que tirar o chapéu, porque não é fácil você sair de um estado pequeno como Alagoas para chegar a ocupar um cargo de vice-presidente de uma CBF. Nós já tivemos outros nomes que conseguiram tal feito, mas isso não é fácil. Não é fácil. Precisa ter uma forte influência política, principalmente, para poder chegar a uma condição como essa. E o Gustavo precisa ter um equilíbrio suficiente como representante de uma região, de um representante de um povo da cidade de Boca da Mata, e não a ter esse tipo de atitude. Atitude essa que não é nenhuma surpresa para ninguém, porque quando ele era vice-presidente do CRB, já estava envolvido também em algumas situações. Nesse calor da emoção, que é uma coisa que se expõe bastante, não é? E acaba tendo uma frequência agora nesse Campeonato Alagoano, nos jogos do Santa Rita, na cidade de Boca da Mata. Vamos dar uma olhada nos melhores momentos da vitória do CSA ontem por 4-1 em cima do CRB. Nós temos essas imagens da TV Gazeta. Vou pedir apenas que o pessoal deixe suas imagens, tá certo? Podemos trazer suas imagens? Então vamos lá, vamos colocar suas imagens com os melhores momentos. A narração foi do meu amigo Madison Delano. O CSA conseguiu o gol aos 10 minutos, nesse chutaço do Didira de fora da área, um golaço, né, do Didira, no momento em que o jogo estava muito equilibrado, um jogo muito truncado pelo meio, muitas bolas, muito faltoso o jogo naquela certa etapa, né, até os 10 primeiros minutos do primeiro tempo. Mas o CSA, nesse lance de contragolpe, uma jogada muito bem trabalhada pelo lado esquerdo, Rafinha participando da jogada, e logo depois o chute do Didira de perna direita. Olha só a jogada do Rafinha. Que belo gol, né, do Didira, né? O Júlio César foi, mas não dava não para ele não. Golaço. Por outro ângulo para você, né? Estamos acompanhando aí através das imagens da TV Gazeta, o primeiro gol do CSA na vitória ontem pelo placar de 4-1. Belo chute do Didira, né, rapaz? Golaço. Aí a comemoração do jogador do CSA, segundo gol dele com a camisa do CSA, né, nesse alagoano. Aí, aos 38 minutos, depois do cruzamento do Jean Kleber, o CSA fez o segundo gol com o Luiz Soares. Mais uma vez, o Luiz Soares sendo importantíssimo, né, no clássico. Já tinha feito o gol de empate do CSA, quando o CSA perdia por 1-0 no primeiro clássico, e ontem fez mais um gol na partida. Aí a comemoração dos jogadores do CSA. Belíssimo trabalho da TV Gazeta na cobertura do Campeonato Alagoano, né? Ontem, show de bola nas imagens, no clássico, tirando as dúvidas nos lances duvidosos, né? Nos lances assim que requer um posicionamento de câmera para tirar dúvida de impedimento, essas coisas. É um processo muito interessante que a TV Gazeta, sem rasgação de seda, mas a TV Gazeta está... Nesse aspecto aí, está realmente cobrindo bem uma lacuna que existia no Campeonato Alagoano, né? Aí o gol do CRB, aos 20 minutos do segundo tempo, Lúcio Maranhão, metralhadora, né? Tra-tra-tra-tra-tra, e fazendo Eu Sei Que Você Treme. Cruzamento do Diego pelo lado esquerdo, no segundo pau, Lúcio Maranhão concluiu ali sem chances para o Jefferson. Aí, 2-1, essa altura aí o CRB com sinais de que poderia chegar ao gol de empate. O Neto Baiano, de fato, estava em condição irregular, né? Condição irregular, estava adiantado,
O lance era da assistente Raquel Ferreira Barbosa. Né? No momento do cruzamento, o Neto Baiano estava um pouco adiantado, mas o Lúcio Maranhão, apesar de ter participado do lance, o Lúcio Maranhão fez o gol. Vamos lá, gente, vamos deixar aí. O Filipão tá com a perna mais ou menos aí. Olha só esse gol, Felipe, aí, tá vendo? Do teu goleiro aí, o André Vinícius. Não, brincadeiras à parte, mas é um cara que eu vou isentar. Tava machucado o joelho, foi pro gol na base do sacrifício, né? O CRB não podia mais fazer modificações. E esse chutaço aí do Panda acabou sendo aí suficiente para a bola. E observe nesse lance, viu, gente? Eu acho que o mais importante de tudo isso, aí onde vem a sequência da jogada, que nós temos que elogiar essa cobertura da TV Gazeta. Porque por esse ângulo aí, até hoje ficaria dúvida, não é não, Fábio? Por esse ângulo aí, agora por esse aí, por esse. Por esse, olha só, ele fez a defesa e a bola foi, e agora? Volta aí, Fábio, volta aí esse lance, por favor. Vou pedir pro meu querido Fábio Novaes aí, para você de casa, se ainda tem dúvida se a bola entrou ou não, olha aí, ó, pela imagem da TV Gazeta. Para, Fábio. Mais um pouquinho. Se você voltar mais um pouquinho, você vai ver que a bola, de fato, passou e muito a linha do gol. Eu tava no lance, aí beleza, Fábio. Eu tava no lance da cabine da Rádio Gazeta, comentei o jogo ontem ao lado do Arivaldo Maia, e na hora, eu disse, a bola entrou. Mas para você de casa, precisaria de uma visão como essa. E ainda não dá pela movimentação do lance para que você tenha com a imagem congelada a certeza. Mas pode ficar tranquilo que a bola de fato passou, né, da linha de meta e aí ficou caracterizado o terceiro gol. Tá certo? Vamos dar a sequência aí do lance. Agora, esse lance aí é um lance que deixou dúvida. O quarto gol do CSA. O Soares serviu ao Cauã, 46 minutos. Acho que o Soares estava um pouco à frente. Porém, o replay vai poder dizer, eu tive a impressão isso na hora do jogo. Não vi a questão dos gols pela TV, mas esse lance aí parece que o Soares saiu antes, né? Estava em condição irregular. E o Cauã, não sei se vocês aí têm a mesma impressão, porque ele estava um pouquinho adiantado. Entendeu, Fábio? Não sei se você tem a mesma impressão. Eu tive essa impressão daqui. Mas aí o André estava no gol também já. Então, mostra muito bem que o resultado, para que a gente possa trazer os detalhes, o resultado dessa partida, o 4-1, talvez tenha sido um resultado exagerado. Não pelo volume de jogo do CSA, nem pelo que o CRB buscou. Mas acho que esses dois últimos gols aí, numa condição em que o CRB já estava sem goleiro, tinha o que estava no gol assumindo a condição, sem ser da posição e estar machucado, precisa ser levado em consideração esse aspecto. Vamos dar uma olhadinha aqui nesse finalzinho aqui de Canal Esporte já, na classificação do Campeonato Alagoano. Vamos dar uma olhada aqui, gente, na classificação do Campeonato Alagoano. Vamos lá. CSA líder do Grupo A com 25 pontos, classificado. Asa, o segundo, com 18, também classificado. Em terceiro, Murici, com 14, também classificado. Por quê? Nós já podemos confirmar a classificação. Porque nós só vamos ter mais uma rodada. Mesmo que o 7 de setembro vença, só faz 13 pontos. Não chega mais, não disputa mais contra o Murici, o terceiro lugar. Então, 7 de setembro e CSE, que terminaram abraçados aí com 10 pontos nessa primeira fase, vão para o quadrangular da permanência. Grupo B, CRB, 19 pontos, classificado. Santa Rita em segundo, com 12. Em terceiro, Cururipe, com 11, classificados. Em quarto, Penedense, mesmo que vença, só chega a 10 pontos, não alcança mais o Cururipe. E o Ipanema, que só terminou com um ponto, a campanha ridícula do Ipanema, né? Eu poderia dizer que, pelo que fez na primeira fase, o Ipanema merece, de fato, ser rebaixado para a segunda divisão do Campeonato Alagoano, porque você tem 9 partidas, 27 pontos disputados, e só fazer um, então, meu amigo, né? E a próxima rodada do Campeonato Alagoano, vamos dar uma olhadinha aqui, a rodada de número 10...
prevista para a próxima quarta-feira. A princípio, os jogos marcados para as 20h30, mas a Federação Alagoana de Futebol, nesta segunda-feira, deve comunicar a alteração dos horários dos jogos, porque a TV Gazeta vai transmitir uma dessas partidas e possivelmente o duelo entre CSE e CRB. Então, Asa e Cururipe se enfrentam na quarta-feira, 7 de setembro em Ipanema, CSA e Santa Rita no estádio Repelé, CSE e CRB no estádio Juca Sampaio e Palmeira dos Índios e o Muricy enfrentando o Penedense no estádio José Gomes da Costa, jogos que valem pela última rodada dessa primeira fase aí do Campeonato Alagoano. Depois disso, na outra semana, já começa, né, no final de semana, já começa o quadrangular da permanência. Ontem, pelos clássicos em todo o país, o Palmeiras venceu a equipe do São Paulo por 2-0. No Rio, Fluminense e Botafogo ficaram no empate pelo placar de 1-1. Acabou sendo aí no Eixo Rio-São Paulo os jogos de maior destaque nos campeonatos estaduais deste final de semana. E nós vamos trazer mais detalhes a partir de 1h30 da tarde no Verdade Informação, apresentado por Mauro Vedequim. Eu deixo meu forte abraço, meus cumprimentos para você, um ótimo início de semana e até amanhã. A partir das 8h eu te espero em mais um Canal Esportes. Grande abraço. Valeu.